Centro. Arrasta aí minha bolsa. Não, mas que vem. Ai! Pra quem, de quem é essa bolsa? Entrega pra dona da bolsa. Vem aqui. Quem é a dona da bolsa? Quem é a dona da bolsa? Ai! Ai, que peso! Ai, pra cair! Você filma ele. Eu tô filmando. Tá filmando? E babando, é isso aí. Cadê a bolsa? Cadê minha bolsa? Largou.